E aí, gurizada, beleza? Bem, meu, hoje é dia de quê? Hoje é dia de bike check. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby. Bem, vamos começar então pela frente. Cubo é um 20mm Novatec, raiação DT Swiss inox na cor preta, folha do aro é um VMAX, pneu é um Stout 2.60, a câmera é uma CST normal, o disco é um 180 da Shimano, pinça do freio é uma SLX Shimano, suspensão é Storm modelo Super 180mm, pega-mão é um Eleven normal, manete traseiro, manete dianteiro, ambos são hidráulico e SLX, trocador Acera, guidão Hup Pub 770mm, mesa é uma Rayone, show de direção é da Gills, o pedal é Neco em nylon, pé de vela Z 73mm integrado, a guia é uma Pro Wheel, aqui para proteger o quadro, né? Correia é uma KMC, câmbio é um Sora, cassete Sunracing, folha do ar traseiro VMAX também, raiação DT Suíça também, o cubo é um Headspin da Bomb, o pneu é um Max 2.50, pinça traseira é uma SLX também, o disco é um Waved 203mm Shimano, pedal Neco nylon e outra parte do Z, beleza? O canote é um Zoom e o banco eu não sei que marca é. E o quadro é um Vic Tuff rosa, em preto e azul, ano 2016, é isso. E bem, gurizada, é isso aí. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, comente. E assim, gurizada, se esse vídeo bater 120 likes, eu vou soltar o próximo bike check, beleza? Só que eu quero que vocês me digam o que vocês querem que eu filme, ó. Entre duas bikes. Uma bike da Bomb Full e a outra, deixa eu pensar. E a outra, vamos lá. 1 hora depois, 2 horas depois, 3 horas depois. Bem, mas essa será a Bomb então, próximo bike check, beleza, gurizada?